Fala pessoal, chegando com as últimas notícias do dia atualizadas. E eu já quero pedir a você que ainda não foi inscrito em nosso canal, se puder dar essa moral aí pra gente, clicar no botão vermelho inscrito, inscreva-se, acione o sino das notificações e deixe também o seu like, que vai fortalecer bastante, vai ajudar na divulgação na plataforma, beleza? Vamos às notícias. Sem muita enrolação. Morre em Brasília, aos 57 anos, Teresa Barroso, mulher do ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso. Além do marido, ela deixa os filhos, Luna e Bernardo. Em nota, o Supremo informou que ela faleceu em decorrência de complicações geradas por um câncer primário na cabeça do fêmur. Abre aspas. Discreta, mas queridíssima, conservou o bom humor até o último momento de lucidez. A família, Luiz Roberto, Luna e Bernardo, está serena e confortada. Teresa viveu uma vida boa e feliz. Informações sobre velório e enterro não serão divulgadas para preservar a família. Fecha aspas. Respeitosamente, o Grupo Jovem Pan manifesta o seu pesar à família do ministro Barroso. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, anunciou as primeiras medidas econômicas da era Lula. Nesta semana, o governo apresentou um pacote que tem como uma das bases o aumento da arrecadação. Com isso, a previsão do novo governo é fechar 2023 com um superávit primário, que é quando as contas fecham no azul, com as receitas maiores do que as despesas. O mercado financeiro recebeu a notícia com bons olhos. E durante o pregão ainda da semana, teve um dia que o dólar chegou a atingir a mínima de R$ 5,06. Uma indicação de otimismo do mercado em relação ao ajuste fiscal. Felipe Serigati é o nosso convidado para analisar essa situação. Felipe, que é pesquisador do Centro de Estudos do Agronegócio da Fundação Getúlio Vargas. Felipe, seja muito bem-vindo. Por que o mercado está tão otimista com esse pacote anunciado pelo Haddad, hein? Olá, Kellen. Então, vamos lá. Se a gente for comparar, né, com os anúncios da equipe econômica, e não só da equipe econômica, mas principalmente do restante do governo Lula, desde que foi eleito, de fato, o anúncio realizado pela equipe do Ministério da Fazenda, Planejamento, foi uma notícia de alento, né? Mas ainda assim, tem muitos problemas. Vamos lá, logo primeiro que é o panorama geral. A nossa crise fiscal, qual que é a raiz dela? É a expansão dos gastos, principalmente dos gastos obrigatórios. Veja que a medida anunciada ontem vai justamente na direção oposta. Não ataca o problema dos gastos, ataca o problema o quê? Via receitas. Nós já tentamos essa estratégia de conseguir equilíbrio fiscal por meio de expansão das receitas. E o que que a gente consegue? Aumenta a receita, aumenta o gasto continua crescendo, precisamos de uma nova expansão de receita. Ou seja, a gente está indo na direção que nós já tentamos e que infelizmente não deu certo. Isso significa, em português bem claro para a nossa audiência, que o governo do PT quer melhorar as contas públicas arrecadando mais, o que significa que a população vai pagar mais impostos? E se sim, quero saber como isso afeta o agro. Pois é, então vamos lá, vai pagar mais impostos, embora isso, sejamos sinceros, não é novidade para ninguém, ninguém pode acusar o governo de estelionato eleitoral nesse ponto. O importante é que o amor venceu. Sempre anunciou que haveria essa maior tributação. Não está claro quais são os setores atingidos. Algumas medidas que foram ali meio que anunciadas são horizontais, por exemplo, reoneração, mesmo que parcial, dos combustíveis. Isso pega todo mundo, de produtores a comerciantes até domicílios. Todo mundo demanda direto e indiretamente combustíveis, então todo mundo vai pagar direto e indiretamente essa conta. Mas ainda assim tem um problema. Gente, os números ali apresentados são tão otimistas que a gente nem dá para chamar aquilo de estimativa. Deve ser chamado, na melhor das hipóteses, de meta. Não tem como alcançar aquilo e mais do que isso. Até mesmo no próprio anúncio, o ministro Haddad fez essa ressalva, embora não tenha deixado claro, e olha que foi uma entrevista longa, não apenas com ele, mas com diversos membros da equipe, como que aqueles números foram obtidos. Pois é, então você está chamando de meta porque pode não ser factível chegar àquele resultado de meta de redução do rombo das contas públicas. E aí a minha questão vai na seguinte direção, Felipe. O governo de Lula, ele aumentou o número de ministérios, acabou com o teto de gastos e também dá sinais de inchaço na máquina pública. Como isso vai impactar a economia a partir de agora? Projeção que você faz para PIB, para juro e para dólar, principalmente juro e dólar, que impactam diretamente o nosso setor agropecuário. Pois é, então, com relação à PIB, então, todo esse pacotão que foi anunciado até o momento, então, não apenas o anúncio realizado pelo ministro Haddad, impactou de uma forma negativa dentro do mercado. Então, com relação a PIB, embora a gente possa ter até um crescimento um pouquinho melhor agora no curto prazo, que o governo está fazendo com que chegue mais recursos à economia, quando a gente olha no médio prazo, ou seja, nos demais anos do governo, esse crescimento está prejudicado. O nosso PIB potencial está sendo deteriorado. Como é que a gente pode enxergar isso de forma mais clara? Justamente pela taxa de juros. Quando a gente olha a parte de taxa de juros, a gente viu que a taxa de juros aumentou. Então, não a taxa de juros aquela que o Banco Central controla, mas aquela do mercado, a nossa curva de juros, que até antes da eleição estava projetando uma queda da taxa de juros já em 2023, agora está jogando essa queda lá para 2024. Depois, para dólar, aí nós temos um grande ponto de interrogação. Por quê? De um lado, essa taxa de juros atrai mais dólar? Atrai. Do outro lado, o mercado internacional, aqueles fundos ou aquelas cotas de fundo especializadas em mercados emergentes, está olhando para o mundo e dizendo, como é que estão os mercados emergentes? Não está legal, não. A gente tem aqui a Índia, talvez tenhamos alguma coisa aqui no México e não tem mais para onde correr. Brasil, você tem problemas, mas até que dentro desse mercado você é um dos mais bonitinhos. Então não dá para saber exatamente para onde que vai esse dólar. Ele pode aumentar fortemente? Ele pode. Deterioração do risco país. A gente, primeira semana de janeiro, a gente ouviu falar de antirreforma da Previdência. A gente ouviu falar de rever a reforma trabalhista. Porém, dada a situação da taxa de juros e dado o cenário externo comparado com os outros emergentes, esse dólar também pode operar em níveis mais baixos, como a gente viu, inclusive, ao longo dessa semana. Muito bem, a última questão sobre agro. A gente viu a Conab projetando uma safra recorde de grãos agora em 2023. Safra farta é uma boa notícia, mas significa que o agro vai ter um ano fácil. Gostaria de ouvir de você, se puder brevemente, as principais variáveis econômicas que são boas para o agro em 2023. Então vamos lá, né? Com exceção, certamente, os nossos amigos lá no Rio Grande do Sul, São Pedro está sendo mais generoso nesse início de ciclo do que foi nos dois anteriores. Então as condições climáticas, apesar da laninha, estão vindo bastante razoáveis, ou seja, temos uma boa chance de termos uma safra cheia. Porém, quando a gente vai pensar na preparação do próximo ciclo, eu sei que já tem produtores, tem cooperativas, preparação, mas ainda não é o grosso. O pessoal vai encontrar, provavelmente, custos de financiamento mais elevados, dado que a taxa de juros, a Selic, está operando em patamares mais altos. Quando a gente olha lá para fora, a gente tem boas notícias. Por exemplo, mercado de fertilizantes. Embora os preços ainda estejam acima do nível que estava lá em 2020, já não é mais aqueles patamares insanos que estavam no primeiro semestre de 2022. Mas ainda assim, acho que vale uma ressalva aqui, principalmente para o agro brasileiro, que a gente depende bastante dos fertilizantes que a gente adquire da Rússia. A Rússia, no seu esforço de guerra, está sinalizando, indústria de fertilizantes, eu vou ter que sobretaxar os seus produtos. Quanto disso vai chegar nos nossos produtores, não está claro. Mas, naturalmente, vale a pena todo o setor permanecer com o radarzinho ligado. Felipe Serigati, muito bom ter você aqui na Jovem Pan, no Hora H do Agro, pesquisa. Bom, pessoal, é isso aí. Vamos a essas notícias aqui agora. Dino admite não há elementos para investigar Bolsonaro por minuta na casa de Torres. Meus amigos, vou citar uma passagem bíblica aqui que não tem nada a ver, nadinha a ver com os fatos, né? Não dá para comparar os dois, mas Amã preparou uma forca para enforcar Mardoqueu. E no final das contas, quem foi parar na armadilha foi o próprio Amã e toda a sua família. Então, cuidado, senador Marcos Duval pedirá afastamento e prisão de Flávio Dino por prevaricação. Então, ele pode acabar caindo na própria armadilha. Já deixa aí o seu comentário, o que vocês acham que vai acontecer. Eu não tenho muita esperança, porque quem está lá, né, para julgar isso, vocês já sabem quem é, né, pessoal? Já essa aqui é para acabar mesmo, né? Gilmar revela desejo chocante que vai contra qualquer princípio de liberdade e estremece a web. Abre aspas, defendo que discutamos a questão da liberdade de reunião, a céu aberto que se faz hoje, especialmente o uso da internet, disse Gilmar Mendes. Abre aspas novamente, tivemos uma sequência de fatos desde 2019, aquelas reuniões aos domingos, com ataque eventualmente ao Congresso e ao Supremo Tribunal Federal. E depois tivemos a repetição dos 2 7 de setembro, sempre com esse tom de ameaça aos ministros, xingamentos, disse o ministro Gilmar Mendes. Rapaziada, comenta aí, pessoal, o que vocês acham de tudo isso. Será que a gente vai chegar a esse ponto? Não quero acreditar que isso possa acontecer aqui no nosso país de maneira tão rápida, né? Eu vou estar encerrando por aqui. Você que ainda não é inscrito, se inscreva em nosso canal, deixa o seu like. Desculpa aí pelo jeito de falar, né? A gente ainda está começando aqui nesse canal, beleza? Valeu, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.